Fala aí você que é 5%, beleza? Você quer vender mais dentro do seu e-commerce? Você está estagnado, você não sabe direito por onde começar com tanta mudança? Nesse vídeo eu vou te ajudar com algumas dicas para você alavancar o seu negócio agora. Eu sou Alexandre Nogueira, sou fundador da Universidade Marketplace, a maior consultoria de vendas em marketplace de toda a América Latina. Então já curte esse vídeo aqui embaixo, comenta e compartilha com seus amigos e não se esqueça de se inscrever no canal para receber sempre em primeira mão os nossos vídeos, toda terça e quinta-feira, que a gente está sempre postando e trazendo conteúdo de qualidade para você. Existem alguns pontos que você tem que observar e dar mais atenção se você quer realmente impulsionar as suas vendas. Esses pontos eles vão ajudar a sua loja a ter um aumento significativo nas vendas, seja a curto ou a longo prazo. Primeiro ponto, você é ativo nas redes sociais? Com certeza uma das primeiras coisas que você fez quando montou a sua loja foi criar uma página de Facebook, Instagram e outras redes sociais como o TikTok, certo? Mas não adianta você só entrar nas redes sociais e não aproveitar todo o máximo potencial que elas têm. É preciso sim você ter um planejamento, escolher uma linguagem, identidade visual, além de investir em anúncios pagos para que mais pessoas curtam, sigam sua página e conheçam também a sua loja. Fazer post com frequência é essencial e manter uma comunicação ativa com seus clientes, respondendo aos comentários e atendendo às reclamações. Isso vai te ajudar muito a ter uma reputação poderosa dentro da internet. As pessoas elas costumam encontrar produtos e lojas através do Google, que funciona com um mecanismo de busca, onde as pessoas encontram a página mais adequada de acordo com as informações buscadas pelo usuário hoje. Então, basicamente, você vai se destacar e ele vai destacar melhor quem elaborar melhor o seu site. Nesse caso, é legal você contar com técnicas de SEO ou apenas a otimização do seu site de verdade. Outra dica valiosa é o remarketing. Quando alguém entra na sua loja, não significa que ela vai de fato completar a compra. Então você precisa adotar um conjunto de estratégia para que aquelas pessoas que já chegaram no seu produto comprem de você. Esse remarketing pode ser feito de várias formas, pelas redes sociais, e-mails e links patrocinados, por exemplo. Isso funciona como um empurrãozinho para que a pessoa compre. Agora eu vou te fazer uma pergunta. O que você tem feito para fidelizar os seus clientes? Até agora a gente apresentou algumas ações focadas em atrair clientes para sua loja, mas também é importante pensar em como reter esses clientes que já compraram. O sucesso do seu negócio ele depende muito disso, o famoso LTV. Crie sempre novas formas de convidar essa pessoa para uma nova compra. Promoção exclusiva, e-mail com novidade, sempre de acordo com a sua base de dados que foi gerada no comportamento do seu cliente. O importante é manter um relacionamento constante com os seus clientes, então é por isso você também não precisa ter medo de pedir feedback e avaliação dos produtos e da sua entrega. Isso vai te ajudar a melhorar a sua loja e atingir mais satisfação com os seus compradores. Outro ponto é o pagamento. Ele deve ser simples, ele deve ser fácil, ele deve ser inteligente. Caso contrário, os clientes eles podem encontrar alguma dificuldade e por esse motivo você tem que focar em soluções que garantam segurança, clareza e comodidade para o seu comprador. A compra com um clique é um bom exemplo disso, já que elimina a necessidade do preenchimento de dados de novo para poder fazer o pagamento de um pedido. Dito isso, é interessante também oferecer o checkout por e-mail. Assim o usuário consegue realizar o pagamento com segurança e de qualquer lugar. Por último e o mais importante, a gente vai falar de atendimento. Todo mundo quer um atendimento de excelência, não é mesmo? Quando você é comprador, você quer ser bem atendido. Independente da fase antes ou depois da venda, busque atender os seus clientes da melhor forma possível. Seja prestativo e se mostre sempre à disposição para solucionar as dúvidas ou o problema dos seus compradores dentro da sua loja. Essas são algumas dicas que vão te ajudar a impulsionar as vendas da sua loja virtual. E agora que você já viu como fazer isso, você já pode começar a colocar isso em prática. Então, escolha bem os seus parceiros, as ferramentas que você usa para alavancar o seu negócio e tenha paciência. Os resultados eles não vão acontecer de um dia para o outro dentro da sua loja. Um grande abraço e valeu!